nós tem aqui hoje, rapaziada? Olha só. Ó. Motor no lugar, no quadro. Hoje sai a bagaça, rapaziada. Até que enfim, aleluia, saiu, tá saindo. Ó, a Factor, motor de Phaser, 320 cilindrada, rapaziada. Pistão de raia, busa, certo? Estamos adaptando aqui o radiador, ó. Fez uma chapinha aqui pra pôr o radiador, rapaziada. Olha ali, ó. Tá vendo a chapinha ali, ó? Não, olha a adaptação do quadro dessa moto, mano. O que vocês me falam? Olha aqui. A gente usou aqui o berço original de uma Phaser. A gente comprou aquele berço, né, ó. Olha aqui que top que ficou, galera. Olha aqui. Olha o trampo de qualidade, galera. Ó. O escapamento aqui, a gente desmontou a ponteira aqui, a curva, pra colocar a sonda, ó. Vai ser soldado aqui a sonda agora, tá vendo, ó? Vai soldar aqui, fazer os trampos bonitinho, pra fazer o acerto da injeção com a Nano Pro aí da Fulltech, certo? Olha, rapaziada, mano, se você vê essa moto aqui, ó, não parece que tem um motor de Phaser. O que vocês me falam? Deixa os comentários aqui, ó. Parece que essa moto tem um motor de Phaser 250? Olha, olhando pra ela aqui assim, ó, não parece que é o motorzinho original dela mesmo? Mano, gostei do projeto. Galera, eu dei uma voltinha com ela ontem, mesmo com o radiador assim, com o radiador caído assim, ó. Eu dei uma voltinha aqui só pra ver. Mano, a moto tá animal. A moto tá animal. Então a gente vai terminar aqui, ó, fazer a solda aqui do escapamento, da sonda, e colocar o radiador no lugar e partir pros acertos. E a gente já, daqui a pouco eu já volto, rapaziada, com tudo pronto, e ligar ela pra vocês ver como que tá o trem, homem. Rapaz, o bagulho tá demais. Ó, o barulhinho, chegou ali, ó. Pensa no bicho barulhinho da miséria. É isso aí, rapaziada, ó. Já volto aqui já mostrar pra vocês como que ficou o motorzão, mano. O barulho é bonito, né? Fica ligado aí que eu já volto. Rapaziada, vem aqui comigo, vou mostrar pra vocês. Vem aqui, quero que vocês achem o erro. Eu achei o erro em 5 segundos. Quem achou o erro, deixa aqui nos comentários aqui, ó. Deixa aqui nos comentários, eu vou mostrar. Porque não é de verdade, que não é, faz as cagadas e mostra, filho. Você tava fazendo a... Tava adaptando a sonda. A sonda original da moto, né? Pra colocar, porque nós fez a curva da moto aqui, né? E teve uma cagadinha. Teve. Tá, mas eu não vou falar qual é a cagadinha. A galera vai ter que descobrir aí. Galera, ó, acabou de soldar aqui, ó. Isso daqui é uma porca, tá? Que ele tirou. Tira a porca aqui pra mostrar aqui, que é a rosca da sonda. Ó. Na hora que ele mostrou pra mim... Eu não acreditei. Aqui, galera, é onde vai a sonda da moto aqui original, tá, rapaziada? É a sonda da moto original. Vai tirar aqui, ó, que ele colocou ali pra não machucar a rosca ali, tá vendo? Aqui vai a sonda, tá? Mostra aí. Então, mostra a curva inteira agora. Tem um erro, galera, só que depois que soldou tudo, que ele achou o erro. Então eu quero que vocês comentem aqui, nós vai consertar agora, tá? A gente vai consertar, mas eu decidi mostrar porque foi um negócio engraçado. Então eu quero que vocês achem o erro aqui e deixem aqui nos comentários o que que tá errado nessa curva aqui. A gente vai consertar, mas eu não vou revelar o que que tá errado. Vocês descobrem e deixam no comentário aí. É isso que é o erro? A gente já volta aqui pra funcionar a moto, rapaziada. E aí, rapaziada, ó, agora tá pronta. Agora tá finalizada. Vamos ali mostrar pra vocês. Aqui, mano, ficou top, top o projeto, né? Top. Ficou top. Mano, o bagulho não parece que é um motor de Phaser, galera. Essa aqui é uma Phaser ou uma Factor? É a mistura da Factor com a Factor. Então é metade Factor e metade Phaser agora, é. Nossa. Daqui pra cá é Phaser e daqui pra lá é Factor. É Factaser? Não, dá só um close no trem, ó. Ó, escapamentos. Ele usou a ponteira Dory de uma moto que deu PT. E a curva a gente fez aqui, ó. A curva
A gente, ó, não, ó, dá um bico na adaptação, galera, ó. O berço é o berço original da Phaser, né? Berço original da Phaser 250, ó. Adaptado, ó, escapamento. Top, tudo top. A adaptação ficou, não tem o que falar. Ficou chave, chave, chave. Ó. E a chave da moto, cadê? ODG. Liguei pra nós ver a moto ainda. Tá aqui não a chave. Como que liga sem chave a moto? Faz uma ligação direta aqui. Faz uma ligação direta aí. Ó. Eu ligo. Não, ó. Só faltou, né? Faltou a ponteira, hein? E aí, Ganso? E aí, Ganso, como que faz aqui? Faltou a ponteira, hein, homem? O cara tá sem grana, ele falou. Tá quebrado. Tá parado aí, amarra lá. Ó, falou que tá aqui. Aí, ó. Deixa ela aí, você vê onde você vai parar. Deixa ela aí. Não vai gravar o vídeo, ela vai ficar aí ainda. Baratinho, acho que ela já tá morta. Será? Tá nada. É, tá com merda. Aí, eu bati tá o quê? Aqui, ó. Já acende o painel, meu painel. Ó, o painel é bonito, hein? Ó, vou ligar de novo. Liga de novo, vai. Ó. Filé do bom. Da partida. Ó, os adesivos da roda, rapaziada. Olha aqui. É a primeira partida? Acelerando seu coração. Primeira partida, não ligou ainda a moto, ó. Tem a venda. Acelerando seu coração, tem a venda. E... Lá na descrição do Mercado Livre. Só escrever lá e pau. Pode ligar o trem? Pode ligar o trem, neguinho. Liga aí. Liga pra nós ver a bagaceira. Ah, ô louco. Aqui é muito cilindrado, então pode ver que. Pode ser que tenha entrado nas partidinhas, né? Ué. Ixi. Não pega? Não tem gasolina? Não tem gasolina na moto? Ó, o Juninho. Vai pegar, ó. Tá, galera, deixa eu explicar por que aconteceu aqui. Eu tirei bastante combustível de baixo. Mas bastante mesmo. Ah, como ela tem controle, então a primeira partida é assim mesmo. Ela demora um pouco pra pegar. É? Uhum. Mas ainda bem que bateria tem, né? Bateria não falta. Vamos dar mais uma partida? Vai. Ligar o painelzão de novo. Dá uma partida aí. É só a primeira partida, agora é filé. Vai. Escapou o botão da minha mão. Deixa eu dar uma aceleradinha. É que tá fria ainda a moto, neguinho. Olha o giro. Tá bem fria a moto. A moto tá desde de manhã, não ligou ela hoje, não. Por isso que a moto não ligou ela hoje. Mostra a temperatura? Tá cedo, isso daqui tem que apagar quando tá pro filé. Ah, aí ó. Top, rapaziada, a motinha, mano, ó. Filé do boi? Pau! Dá uma acelerada aí pra galera ver. Não, vai. Peraí. Você não montou esse motor pra quebrar, não, né? Montei. É, duas válvulas de plástico, pistão de. Borracha. De borracha. Biela de. Biela do quê? De isopor. Acelera aí então. É isso aí. Hã? Quebrou? Não, vai quebrar só no dinamômetro. Essa hora foi 3 dias, é. Dura 3. Galera, acho que dá pra dar uma partida agora. Opa! Pô, esses dias teve um carinha que passou aqui na frente. Todo dia ele passava, mano. Eu tava com a ML aqui. Ele passou, cara, mas deu certo de eu trombar com a ML. Nossa, mas nunca mais ele passa aqui na frente. Nunca mais. Esse neguinho é foda. Só volta pelo de trás. Só volta pelo de trás. Vai. Ô, Juninho, tá foda, Juninho. Tem que dar uma aceleradinha. A moto tá com a full controle. Tá aberto aqui do lado aqui? Não, tá fechado, né? Pra mostrar ali o TBI. Então, galera, ó. A moto é pistão. Pra quem não acompanhou o projeto dessa moto aqui, é um motor de Phaser 250 com pistão de Hayabusa 81mm, pino cursado de 2. Fazem uns cálculos de cilindrada aí pra vocês verem. Ela é 200, 321
cilindrada, beleza? Agora eu vou dar aquele rolezinho nela. Agora você filma aqui pra gente dar um rolê. Uma partida boa. Filma aqui pra gente dar um rolezinho nela. Porque tá filmando, né? Não é, tá filmando. Dá a partida. Ó. Filma aqui pra gente dar um rolezinho nela agora. Vou deixar o celular aqui. Vamos ver de qual é que é. Eu não andei nela ainda. Ô, oh, eu não andei nela ainda, né? Vai ser meu primeiro rolê, né? Vai ser meu primeiro rolê, né? Ó, oh, só pra você relembrar, ó. Oh. Ai, caralho. Sambadinha na moto. O Rick dá uma sambadinha na moto. Nossa, bagulho, mano. Tá da hora? Você é louco, o bagulho, mano. A moto é macia, lisa, forte e tem freio bom. Freio bom. Ô, oh, eu achei tudo ali. Então o quê? Hã? A moto é 2020, zero. A moto é 2020, né? Se não for zero também, né, mano? Fora. Galera, o bichinho não saiu daqui ainda não, ó. O bagulho tá aí ainda? Tá, mano. Ah, olha que bagulho top. Gostei da moto, hein, mano. Gostei. Sobe no cabo? Vixe, nossa. Dá medo do bagulho. Tá da hora, top. Ah, mas tem que testar o speed dela agora, hein, Juninho. Próximo é, vídeo. Se esse demorou. Vídeo bater o quê? Uns 20 mil likes, pelo menos? É, uhum. Sim, né, pelo menos uns 20 pelo trampo que deu. 20 mil likes e ela vai trazer o top speed dela. Certo? E se não quebrar daqui 3 dias? Ó, vou explicar, vou passar cortado aí, tá tudo certinho. Ave Maria. Aqui a Factor. Ô! Oh, quer falar alguma coisa, hein? Você que é o dono da Factor? Não, ele tá em oração ali. Ele tá em oração, meu coração tá aqui. Ele vai quebrar minha moto, mano. Ele vai quebrar minha moto. Ô, neguinho, pera aí. Eu acho que era o bicho que tava ali. É um pedaço do ser. Como você me faz a moto e não quebra o bagulho? Não quebrou, caralho. Ah, porque nós não foi nós que montou. Ah, não foi nós que montou? Ah, veio do Paraná então essa moto aí? Veio lá do Paraná. Ah, aí. Então tá. Fala alguma coisa aí, você que é o dono da moto? Um salve aí pro Léo 0990 aí. Aí, ó. Tem coragem de levar lá? Claro que eu tenho. Nós, Auto Giro aqui, nós não monta moto pra racha, né? Não corre. Moto de cliente, né? Tem que deixar bem claro. Moto de cliente, porque a gente tem nossa moto aqui que a gente vai montar pra arrancada. Tá? A moto aqui é sua. Você faz o que bem entender. Se quiser, a gente entrar em contato com o Léo e marcar um sabugo aí. Ou ele dá no seu, ou você dá nele. Aí, deixa nos comentários aqui. Manda o Juninho te mala, ó. Tá aqui, ó. Beleza, rapaziada? Então, é isso aí. Vocês gostou? Cara bobo, mano. Deixa o like. Tá gravando,
deixa o like, se inscreve no canal. Demorou. E até o próximo vídeo. Fui. Tchau.